A engenharia mecatrônica envolve quatro grandes áreas do conhecimento: a robótica, a eletroeletrônica, a informática industrial e a mecânica. Desta forma, os alunos foram desafiados a criar uma solução envolvendo as quatro áreas do curso. Esse desafio se caracterizou pela construção de um robô com a finalidade de colocar duas bolinhas em dois pontos distintos numa pista. A busca pelo conhecimento, atrelado à pesquisa em campo, proporcionou aos alunos um ganho de conhecimento nas diversas áreas da mecatrônica. Quando a gente iniciou a faculdade de engenharia mecatrônica, o professor Mota ele veio com a ideia de um projeto interdisciplinar em que a gente poderia desenvolver as áreas das matérias que a gente estava aprendendo, né, dentro desse semestre, as áreas de cálculo, álgebra, a parte de programação, que também a gente teve um curso a mais, né, nos sábados sobre programação e tal. Então, quando ele saiu com esse projeto, a gente juntou a equipe, né, e começou a estudar como ia ser feito essa parte mecânica, a parte de eletrônica, né? Eu sou um cara que vem da área mecânica, não tinha nenhum conhecimento da parte eletrônica, né? E me juntei com os rapazes aqui que entendem, que são formados em eletrônica, né? Então a gente juntou as nossas forças e desenvolveu o projeto, né? Todo ele programado em Arduino, usando servomotores, usando motores, ponte H, né? Desenvolvemos uma programação. E completamos o desafio do semestre, que era fazer o robô seguir linha e soltar umas bolas, né, na direção desses canos, numa medida X. Conseguimos cumprir o trajeto das três tentativas duas vezes, né, e a melhor em 30 segundos.